Mais diverso. mas a psicoeducação, né? Retomando, que eu acho que é mais importante a gente frisar um do que citar vários e, e que a pessoal não consiga se orientar. Tu entender o que que se, do que se trata aquela emoção, a origem, a função dela ali, né? A gente vai conseguir lidar muito melhor com ela. Com certeza, com certeza. E, e aí, novamente, a gente, a, a gente ressalta assim, a importância da, das pessoas que sofrendo, que estão angustiadas também, começarem a, a prestar atenção nas próprias emoções, uhum. porque a gente às vezes não é não é muito estimulado a isso, né? E aí, claro, tem diferentes abordagens, tem gente que fala que é por uma questão cultural, da forma como uma pessoa é socializada, ou seja, como for. O fato é que, independente da, do motivo, a gente não é tão treinado às vezes a, a ser educado emocionalmente, a entender que uh, por exemplo até vou mencionar um, um caso que aconteceu essa semana nos atendimentos assim uh, uma pessoa tava me comentando que ela sentia muita culpa e muita muito constrangimento quando ela percebia que ela estava com raiva uhum. de algumas pessoas específicas né e aí a gente foi identificando isso até que em um determinado momento usando a, a psicoeducação como tu fala eu fui uh, perguntando para ela assim tá mas uh, tu não acha que é compreensível uma pessoa sentir raiva quando alguém não respeita os limites dela? Não acho que é compreensível sentir raiva quando tu cria expectativa com relação a alguma pessoa e a pessoa te frustra repetidamente e uhum. tu te mantém naquele padrão? Uh, não acho que é compreensível sentir raiva quando alguém trai a tua confiança deliberadamente? Ou seja, a pessoa te estimulou a confiar nela sabendo que, né, que não ia corresponder com aquilo? Uh, é compreensível sentir raiva, tristeza, frustração, decepção, porque é uma resposta natural. E, e isso eu percebi que teve um poder de alívio uhum. desse, desse sentimento agravante de culpa. Por quê? Porque ela entendeu que, independente de qualquer coisa, sentir raiva é uma resposta totalmente natural. É claro uhum. que eu não tenho o direito de agir motivado pela raiva da forma que eu quiser. Só uhum. porque eu senti raiva eu não posso agredir alguém, eu não posso fazer nada, né? Que, que comprometa, nem que viole os limites da pessoa, nem os limites da lei, nem nada. Mas eu posso sentir raiva. Perfeito, né? Um... A gente tem que entender o sentido da raiva, né? Quando tem alguma coisa que nos foi tirado, que nem tu traz ali a expectativa sobre alguém, a gente naturalmente sente a raiva para poder nos defender, para poder tomar aquilo. Mas não necessariamente, primitivamente, a gente vai precisar agredir. Com não, tristeza. a gente pode conquistar de outra forma. A tristeza é quando alguma coisa que a gente gostaria a gente não tem. A tristeza nos faz uh, pensar bom, se eu não ficasse triste nessa situação eu viveria naquele emprego que eu não gosto eu viveria naquela relação ruim, naquele ambiente familiar eu não ia tentar sair daquilo a tristeza, apesar dela gerar angústia ela te, te movimenta, ela te, te faz sair daquilo ali, então a gente entender a função da emoção é muito importante, claro. geralmente a emoção negativa, ela vem quando a gente não tem uma necessidade uh, sendo suprida, né, aí, e aí por exemplo a gente não tem uma, uma, uma necessidade suprida, por exemplo de vínculo seguro, né que é bom, a gente não tem uma, alguém por perto, então a gente vai sentir tristeza ou às vezes raiva. E se a gente traduz isso na necessidade que falta, a gente pode resgatar isso e, e aí notoriamente a gente vai perceber que essa, essa emoção vai, vai diminuir vai diminuir a valência. Isso é muito interessante ah, de com perceber. Com certeza, com certeza. E uma outra coisa que aí uh, complementar assim, a pessoa naturalmente quanto mais bem psicoeducada for, mais ela tem um sentimento de autoresponsabilidade, de autoeficácia, uhum. né? Ou seja o meu comportamento em parte ele tem o poder de alimentar ou não essa emoção então eu estou sentindo culpa o que o que significa culpa né o meu comportamento não é congruente com o que eu acredito uhum. eu sinto culpa porque eu identifico que aquele meu comportamento ele foi contrário ele foi divergente de um valor que eu tenho eu acho errado fazer alguma coisa mas eu fiz eu fui né contraditório eu violei um limite para mim eu violei um princípio meu beleza é Totalmente compreensível que eu sinto a culpa nessa situação. Surpreendente seria eu não sentir. Perfeito. Né? Então eu vou sentir culpa por quê? Para eu prestar mais atenção no meu comportamento, para eu prestar mais atenção na forma como eu estou reagindo. E o mesmo vale, como tu falou, para raiva, para ansiedade, para tristeza e tudo, né? Então essa, essa validação é muito importante. E à medida que eu tenho a, a psicoeducação necessária para entender até as variações do meu corpo, para entender as alterações fisiológicas, para entender que eu estou tendo uma resposta emocional numa situação. Eu fico mais responsável e fico monitorando mais o meu comportamento também. Então, eu fico mais é, consciente sobre como que eu estou lidando com isso no meu cotidiano. Eu vou adotando um padrão de comportamento que ele é mais saudável, né? Que ele não não se distancia tanto daquele daquele modelo ideal. Exatamente.